Antônio Carlos, sou comerciante aqui da Feirinha de Boa Viagem e sou barqueiro da Praia de Boa Viagem. Estamos passando por uma dificuldade que nenhum governador, nenhum prefeito passa, a gente está passando, certo? Não temos dinheiro para pagar a segurança que cuida da barca da gente. E outra, as lojas estão abrindo, certo? O negócio de carro, que não é essencial, está abrindo. E nós somos alimentação e está abrindo. Então nós demos um prazo à prefeitura até o dia 28. Foi o prazo que eles pediram, a gente deu. Se no dia 28 ele não abrir, todo mundo, todo comerciante da faixa de areia de Boa Viagem vai botar as barracas na praia para trabalhar. Porque no peso cai no bolso da gente, não cai no peso dos deputados e nem dos vereadores que a gente elegeu, que disse que ia proteger a gente, não. Estamos aqui falando a verdade e sentindo no bolso agora que estamos passando necessidade. Todo mundo que vive do comércio hoje aqui em Recife. Isso é uma besteira de fazer lockdown numa cidade tão dessa. Tudo bem, vamos fazer, vamos se cuidar, vamos, usar a máquina, vamos. Mas não fechar tudo, porque nós dependemos do bolso da gente. Nós não dependemos do dinheiro do governo, não, que o governo não ajuda a gente em nada. Só prejudicar tanto o governo estadual, tanto o governo federal junto com o prefeito. Queremos trabalhar, não queremos ajuda de mola de ninguém, queremos trabalhar. Eu sou um comerciante aqui de Boa Viagem, vivo do meu trabalho, sou comerciante da faixa de areia e queremos trabalhar. Eu quero que vocês põem a mão na consciência e vamos trabalhar aqui. Abre tudo, deixa a gente trabalhar, vamos cuidar, vamos. Vamos se cuidar com toda certeza, agora deixando a gente trabalhar e ganhar o sustento da gente. Obrigado, que abençoe todo mundo e que o governador ponha a mão na consciência e deixe a gente trabalhar.